Nunca tinha tido nenhum contato com o restaurante antes. Absolutamente nenhum contato. Nunca vi tanta gente em chegar num lugar pra comer assim. Não parava de chegar prato pra lavar, os cozinheiros numa correria, jogavam os bagulhos na louça em cima de mim, caia bagulho quente no meu braço. Falei, mano, o que eu tô fazendo aqui, bro? Eu acho que se eu pudesse me assustar com o trabalho, eu acho que o dia era aquele. Vai pegando as coisas. Deixa eu ver, tá. Não, sério? Dá pra voltar? Não, aguenta mais um pouquinho. Sempre foi uma criança muito elétrica, ativa, dei muito problema na escola, só pensava em surfar. No meu cotidiano, ele vivia voltado pra pegar onda. De repente, apareceu uma oportunidade de uma ação e tudo mais, de uma marca. E era um cachê ótimo, cara. Era um dinheiro que eu nunca tinha visto tanto dinheiro na minha vida e tal. E eu não consegui pensar em outra coisa. Não sei, pegar aqui todo aquele dinheiro e, meu, sair fora, viajar e pegar onda, velho. Vou lá estudar, vou aprender a falar inglês, vou descobrir o que eu quero da vida, porque realmente eu não vou continuar fazendo isso. Então eu vou lá me encontrar, vou lá, sei lá. E no fundo da minha cabeça só vinha, caralho, surfar. A parada do surf é totalmente voltada com pegar onda, né? Tipo, uma onda boa, uma onda legal. Tá com seus amigos se divertindo, tá num lugar inusitado, tá curtindo, né, no geral. Por mais que eu gostasse muito daquilo, eu gostasse muito de pegar onda, eu sempre tive uma preocupação imensa, assim, com o que eu ia fazer. Eu tinha uma preocupação em ter aquilo pra sempre na vida, mas eu não ia fechar o olho e quero só fazer isso e tudo mais. Tinha nem uma semana que eu tava na Nova Zelândia, eu já tava trabalhando, entrei na cozinha lá. Comecei a falar inglês e comecei a ter tempo de raciocínio pra prestar atenção em volta. E me chamava muita atenção os cozinheiros trabalhando. Graças a Deus, o chefe teve a grande ideia de colocar uma pessoa na louça. E eu passei a ficar só como cozinheiro. E aí que as coisas foram melhorando, eu fui pegando mais prática, passei pro fogão, empratamento e tudo mais, e pra mim aquilo foi uma escola, mano. Deu muito valor pra aquilo, cara. Se não fosse a louça, se não fosse o último a sair do restaurante, acho que nada disso que acontece hoje em dia teria o valor que tem, sabe? Eis que me surgiu a ideia de voltar pro Brasil e fazer faculdade de gastronomia. Eu não tinha cabeça ainda pra filtrar o que era aquilo lá onde eu tava e o que é aquele trabalho aqui no Brasil. Eu comecei a ter muita vontade de voltar pra fora, quero ir embora. Juntei dinheiro e tudo mais, fui fazer um curso de cozinha na Itália, que é um curso bem famoso. Tudo isso, toda essa proposta era muito interessante, era tudo muito legal, só que eu tava indo pra Itália. Eu não consegui pegar onda na Itália. Eu achei que eu ia pegar uma ondinha de vento em um lugar ali que nem parecia praia, mas não, era um pico animal com água clara que, meu, foi demais. Eu tava num lugar foda pra cozinha, um expoente da cozinha mundial, que é a Ligúria, que é muito famosa, e mais do que qualquer coisa, a cultura de cozinha de mar.
é muito forte. O mar Mediterrâneo, ele é muito conhecido por dar frutos muito bons. E é muito mais do que só sabor, do que só comida, cara. É cultura, velho. Eu fui pra Itália buscando isso, buscando o começo. Eu nunca abandonei a ideia de fazer isso, de continuar com a cozinha. E essa, na verdade, é minha batalha até hoje. Meu nome é Dário, tenho 28 anos, sou cozinheiro profissional. Não considero que eu tenha alguma especialidade, alguma coisa muito específica, assim, né? Sou bem aberto, tento aprender o máximo possível de tudo. É a única coisa que eu consegui fazer na vida, assim, com amor, foi a cozinha. Se ela não tá ali sendo feita de uma boa forma, se ela não tá sendo feita de uma forma alegre, eu não tô fazendo bem o meu trabalho. E aí quem tem o lazer, quer pegar onda, quer viver aquilo, sentir aquele cheiro do mar, é tudo isso, né?